Olá, ah, bem-vindo a mais esse vídeo do Guia do Excel. Nesse vídeo eu vou apresentar para vocês como fazer um gráfico top X valores. Nele você vai alterando a quantidade de valores que você quer que sejam mostrados no gráfico e ele vai mostrar aqueles top X, os top X maiores valores que você tem naquele gráfico. Ok? Então vamos mostrar ele como fazer do zero. Então aqui, primeiro a nossa base de dados, pode ser qualquer uma, e facilmente ela é adaptável para gráfico de linhas também, tá bom? Então, nós vamos montar ele assim. Vamos pegar primeiro uma, uma barrinha aqui para a gente fazer uma barrinha azul. Só para ficar legal aqui. Ctrl 1. Vamos tirar aqui a linha. E aqui nós vamos colocar, por exemplo, 5. Igual. Primeiros. E comercial. E valores. Ok? Então, está ali. Ó. Primeiros 5 valores. Vou botar um espaço aqui, certo? 10, 1, um, ok? Quantos você tiver aí na sua lista. Pode até é, arrumar ali a questão daquele 1 um ali para valores, colocar valor se você quiser também dá para arrumar. Ok? A próxima parte agora que a gente vai fazer é o que a gente vai apresentar nesse gráfico. Certo? Nós vamos montar então uma tabela auxiliar que a gente vai usar pra, com base nessas informações que nós temos aqui. O nosso objetivo é mostrar os 10 maiores valores, 5 maiores valores, de acordo com o que for Apresentado aqui, certo? Nós vamos mostrar no gráfico a UF e o valor, tá bom? Para isso, nós vamos precisar também de uma coluna auxiliar, onde nós vamos chamar ela de índice. Para que vai servir essa, essa coluna? Essa coluna vai permitir que a gente, se tiver valores duplicados, os dois valores apresentem no gráfico, certo? Porque senão ele não vai aparecer, porque o PROC, -X, o PROC V, ou se não o INSCOR vai pegar o primeiro valor que ele encontrar. Isso é bem importante. Tá bom então por exemplo se tivesse 2.775 aqui ele ia acontecer esse tipo de situação como é que a gente resolve isso você vai fazer assim igual valor mais conte ponto c abre parênteses intervalo Nós vamos selecionar esse intervalo vamos travar a primeira linha a primeira célula ali ok ponto e vírgula critérios 775 ok dividido por 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. A gente dá dividido por 1 um milhão para ficar um número bem baixo, certo? Para ele não ficar em ocasional, em um problema, é, com relação a mudar quem é o maior ou o menor valor, certo? Então se você tivesse aqui, deixa eu aumentar aqui as casas decimais, certo? Se eu tivesse mais um 775 aqui, ele ia aparecer um 02, e assim ele não estaria duplicado. E essa é a, a coluna que a gente vai utilizar, então, como índice, para evitar que valores apareçam duplicados ou não apareçam dentro do gráfico. Tá bom? Vamos voltar aqui como estava antes. Vamos voltar como estava isso aqui também. Perfeito. Tá bom? Então agora a gente vai colocar aqui os campos que a gente precisa apenas. Índice. Posição primeiro. Índice valor, pode ser, e ao F. Ok? Então esses são, os, esses são os dados que a gente vai precisar aqui. Na posição, a gente vai fazer o seguinte, igual é, lin. Aí a gente vai fazer aqui a linha para verificar dinamicamente se aquela linha, se aquela linha é maior do que a posição que nós temos ali. Como assim linha, né? Igual C. E a gente vai usar a função lin. A função lin ela retorna o número da linha que eu estou atualmente. Tá bom? Só basta abrir e fechar parênteses. Menos 10. Tá bom? O que vai acontecer com isso? Quando eu selecionar ela aqui, você vai ver que ele vai mudar para 1. Por quê? Porque ele está fazendo 11 menos 10 igual a 1. Tá bom? Perfeito? Vou voltar aqui então. Porque a gente quer que ele retorne 1, 2, 3, 4, 5. No caso que nós temos agora. Ok? Se lin menos 10. Menor, igual, do que G8 Então Lin Menos 10, tá? Se não eu quero que ele traga em vazio Fecha parênteses e dá um enter Tá bom? 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 8, 9, 10 Então eu montei até o 10 e tu vê que Até aqui Ele preencheu, né? Pra baixo não 6, 7 Tá funcionando certinho Perfeito? Ele vai mudar de acordo então com o que a gente preencher em cima, tá bom? E no índice a gente vai fazer o seguinte: igual maior, abre parênteses, igual maior, abre parênteses, vamos selecionar aqui o índice, ponto e vírgula, 1, um, ok? Daí você pode travar somente a coluna, ok? E vamos dar um, in, um fechar aqui. E se não tiver, é importante colocar um se erro aqui. Abre parênteses, fecha no final. Com aspas duplas, para caso ele não achar, ele trazer um vazio. Perfeito? Vou aumentar isso aqui. E agora com relação ao valor, basicamente a mesma coisa. Só que nesse caso, agora a gente tem um índice para saber qual é o valor que a gente quer realmente trazer. Para não de distorcer aí o gráfico com aquele 0001, né? Então a gente vai usar isso. Tá bom? Índice, abre parênteses, qual é a matriz que nós queremos retornar? tá? Nós queremos retornar aqui é o valor, perfeito? Número da linha, CORRESP, abre parênteses, valor procurado 969, aonde nós estamos procurando? Na nossa tabela índice, perfeito? E nós estamos procurando uma correspondência exata. E fecha parênteses de novo, e o okay. quê? Preencher até o final nota que deu o erro, né? Porque ele não localizou. Porque ele não localizou, daí ele dá esse erro. Para isso nós colocamos a função se erro com aspas duplas no final de novo e resolvido, ok? A mesma coisa para o F. Podemos até copiar aqui e jogar aqui do lado, certo? E a única coisa que nós vamos mudar é a tabela que nós queremos como retorno, que no caso agora, que no caso agora é o F. Já pegou ali. Ok? Daí a gente só pode dar um duplo clique aqui e já vai aparecer tudo certo. Tá bom? Então tá pronta a nossa tabela. Nós podemos fazer Alt T, T, A só para ficar legal, tá bom? A gente coloca o um nome dela, você pode colocar aqui, ó, TB Gráfico, nesse campo aqui superior, tá bom? Quando se referir a ela, você vai saber qual é a tabela que você está, tá bom? É legal porque também você pode fazer assim ir direto para ela em qualquer lugar da planilha. Tá? Mas se a gente montar o nosso gráfico agora. Ele não vai dar muito certo. Porque olha só. Se eu pegar isso aqui. Out F1. Né? Olha só. Para começar ele também nem apareceu correto, né? Já apareceu bagunçado. Vamos dizer que eu queira só isso aqui então, vai. Para ficar mais, mais justo. Vamos botar aqui. Out 1 Tá ali, legal. Só que se, claro, né, se a gente puxar para baixo, que vai aparecer os valores em branco. Então é isso que essa planilha vai resolver para não ficar esse espaço em branco com valores vazios ali no canto, tá bom? Seis. Daí ele vai aparecer, é lógico, né? Mas ele vai aparecer porque ah, porque está sendo preenchido. Mas isso tem que ser dinâmico, usar o intervalo dinâmico. Então como é que a gente faz? A gente vai usar a função deslock para chegar nessa nesse resultado tá bom? Tem outras formas de fazer agora com as matrizes dinâmicas, mas com as matrizes dinâmicas só estão liberadas no Office 365 e tem questão de compatibilidade com versões anteriores e ainda muita gente utiliza versões é, não, não, é, mais antigas do Excel que não tem essas matrizes dinâmicas não tem essas funções novas então nós acabamos tendo que usar outros recursos como esse que a gente vai fazer agora tá bom? Então você vai fazer assim desloque, abre parênteses e daí a gente vai pegar, nós queremos primeiro a nossa lista de valores. Quem nós queremos? Esse cara aqui. Nós vamos travar então ele. F4. Ponto e vírgula. Linhas não. Colunas não. Altura. Tá? Conte ponto valores. Aliás, conte.num, ponto num, tá? Conte ponto num, valores. Ele vai entender que aquele vazio é valor também. O, o aspas duplas. Vamos selecionar todos aqui. Tá? E aí a gente vai fechar esses valores. Ok? E fecha de novo e dá um Enter. Perceba que ele, como eu estou usando o Office 365, ele já pegou e murchou esse intervalo automaticamente usando o desloque. Tá? É isso que eu estava querendo dizer também. Então okay? está aqui perfeito, já está funcionando. Mas, agora a gente precisa pegar também a UF, ok? A gente pode fazer exatamente a mesma coisa. Então, desloque, abre parênteses. Deixa eu puxar esse gráfico para lá. Igual desloque Abre parênteses, o campo que a gente quer é esse, ponto e vírgula, ponto e vírgula, né? E daí a gente quer, então, ponte é, ponto valores. É, ponto num. Abre parênteses e como é, é igual, é semelhante a esse aqui, nós temos que é, puxar só do valor, tá bom? Por causa daquele espaço vazio. Senão a gente podia usar um C também para resolver. Fecha parênteses, fecha parênteses e dá um Enter e deu. Tá bom? Então ele está montando corretamente as nossas listas. Com base nesses dados, nós vamos pegar essas fórmulas e vamos criar no gerenciador de nomes nomes definidos, que serão utilizados então no nosso gráfico. Ok? Você vai pegar esse cara aqui, copia ele, vai vir em dados, fórmulas, gerenciador de nomes, novo, tá? E aqui a gente vai chamar de valores. Ok? E aqui na planilha você vai colar aquela fórmula que você pegou de lá, ok? Exatamente a mesma fórmula, vai dar um ok. Valores já está ali, quando a gente se referir ele vai aparecer. E novo a gente vai fazer então para pegar a fórmula dos estados, das UFs. Gerenciador de nomes novo, UF, chama de UF. E aqui a gente vai colar esse novo. Faltou aqui a gente colocar na fórmula, travar essa coluna, bem importante, essa célula, tá? Bem importante. Copiar de novo, gerenciador de nomes, novo, UF, e daí a gente vai colar ele aqui, ok? Perfeito. Vou dar um OK e tá ali funcionando. Tá? Se botar direto o nome definido dentro do gráfico, ele não vai funcionar. Então a gente tem que pegar e fazer ele com o caminho completo da planilha. Então salve a sua planilha no seu computador antes de continuar. E agora você vai fazer o seguinte: vai clicar em novo. Nós vamos nos referir àquela planilha, certo? E dá o um enter. Você pode mudar essa referência no final, aqui ó. Você vai ver que a referência ela ficou grande, ficou o caminho completo do arquivo, certo? Gráfico top x valores limpo ponto xlsx planilha tal então ficou tudo montado ali tudo junto. Nesse finalzinho aqui ó, antes da exclamação você vai mudar para valores. Vai dar um enter. Perceba que ele trouxe corretamente. É esse esse endereço que a gente vai utilizar no gráfico, tá bom? A gente vai copiar ele aqui. Vamos voltar no gráfico. Botão direito. Tipo de gráfico, desculpa. Clica no gráfico matar, design do gráfico, selecionar dados, tá? Nesse selecionar dados nós vamos ir clicar em editar. O nome da série a gente pode mudar e clicar nesse aqui para aparecer primeiro os valores, por exemplo. E no campo de valores da série nós vamos apagar esse aqui e vamos colar aquele que a gente pegou da planilha anterior, ok? Vou dar um ok e já está aparecendo perfeito. Vou dar um ok aqui de novo. A mesma coisa nós vamos fazer agora para o F. Ok? Vamos clicar igual. Qualquer coisa aqui. E eu vou mudar esse finalzinho para o F. Ok? Perfeito. Copia esse intervalo aqui. E de novo, a gente vai vir aqui selecionar dados. Ok? E aqui a gente vai mudar editar. E cola ele aqui. Tá bom? Para o rótulo do eixo. Vou dar um OK. E está aqui o nosso gráfico. Vai mudar aqui, por exemplo, e ele vai mudando para o top 10 valores, top x valores, de acordo com o que você quiser, tiver mostrando aquele momento. E legal que ele também vai apresentar ah, esses dados num tamanho correto dentro do gráfico, não vai ficar bagunçado. Botão direito, adicionar rótulo de dados. Você ainda pode melhorar ele fazendo o seguinte: clicando na guia desenvolvedor, você pode clicar em inserir e controle active x Aliás, esse botão aqui vai ficar mais legal. Botão de rotação. Pode clicar aqui. Reduz ele para o tamanho que você quiser. Tá bom? Pode botar do ladinho aqui, ó. Botão direito. Formatar controle. Vínculo de célula. Vai ser o valor que você está querendo modificar ele a partir do botão. Tá bom? valor atual, vou botar 3 para ele não ficar bugado. O mínimo é 1. O máximo é 10. 10 valores que ele pode fazer um top 10. Ok? Eu dar um OK. Pode colocar quantos quiser, né? Você pode vir clicando agora, ele vai aumentando o nosso gráfico automaticamente a partir do botão. Fica bem mais prático de você trabalhar e também é bem mais apresentável, principalmente quando a gente trabalha com dashboards. Tá bom? Bom, então perfeito. Então é isso. Muito obrigado por ter nos acompanhado. No, acesse a nossa rede social do Instagram, comece a nos seguir também, por favor. Se você gostou desse, desse vídeo, dê um seu like, deixe seu comentário, tá certo? E nos acompanhe aqui também no YouTube. Valeu, um forte abraço e até o próximo vídeo.